É possível adicionar outros tipos de conteúdos dentro do Tour Virtual 360. Esses conteúdos podem ser basicamente imagens planas, né, e arquivos de áudio. Eu vou mostrar aqui um pouquinho como funciona a questão das imagens planas e plantas. Por exemplo, caso no seu tour virtual, você tenha algumas informações adicionais, algumas imagens a mais que você também queira mostrar dentro do tour virtual. Só que não é possível criar uma visão 360 porque as imagens não são 360. Então, nesse caso, é possível criar galerias de imagens planas e galerias de plantas baixas dentro do tour virtual. Para fazer isso, assim como nas imagens 360, é só carregar, fazer o upload dessas imagens para dentro do projeto, para dentro do tour virtual. Então, eu posso vir aqui, adicionar essas imagens, ele carrega para o navegador, e quando eu salvar essas imagens aqui, automaticamente ele vai inserir elas dentro do tour virtual. E a visualização delas vai ser em forma de uma galeria, um slide, digamos, uma apresentação de slides de imagens planas. Então não tem como ver essas imagens em 360, porque elas não são 360. Só que elas podem ser adicionadas ao tour virtual para que ela seja vista de uma forma plana, né, através de uma apresentação de slides. Então, ao terminar de carregar, ele já fez, digamos, o upload para dentro do projeto, já está nos nossos servidores, e quando eu vier aqui e der um refresh, um atualizar nesse tour virtual, ele vai aparecer aqui no canto direito um novo ícone, que é o ícone de galeria de imagens. Então por aqui eu posso ver todas as imagens que estão dentro do tour virtual, em forma de uma galeria. É claro que as imagens que eu selecionei aqui não condizem com esse tour virtual, mas é mais para, né, ilustrar como funciona, certo? Então eu carreguei aqui as imagens planas. Se eu voltar aqui no tour virtual, eu também posso editar elas por aqui. Então eu posso vir aqui, eu altero cada uma das imagens, certo? E esse nome também vai ser levado lá para o tour virtual. Então eu salvei aqui. Quando eu carregar e eu atualizar na página e acessar novamente a galeria de imagens, ó, já estão com as descrições atualizadas. Eu também posso alterar a ordem, assim como nas imagens 360. Aí posso também excluir uma imagem. E esse mesmo processo funciona para as plantas baixas, que também são imagens. Então eu posso vir aqui, eu seleciono as plantas baixas que eu quero, adiciono no tour virtual. Na hora que eu salvo, o sistema começa a fazer upload delas para o servidor e automaticamente ele já insere elas também em forma de galeria dentro do tour virtual. Eu já vou alterar aqui também. Apartamento tipo 2. Apartamento tipo 1. Vou salvar aqui. Vou também já alterar a ordem do 1 e o 2. Para quando eu vier aqui para o tour virtual, ele já me mostrar as alterações já feitas. Então eu venho aqui, ó, veja que um novo botão foi habilitado. Então aqui eu navego entre as imagens planas e aqui eu navego entre as plantas baixas. Eu posso voltar novamente para as imagens planas. Então, se o empreendimento, por exemplo, for um lançamento, vale a pena, muito a pena usar esse recurso, porque você pode apenas mandar o link para o seu cliente e ele de lá já consegue ver, através do link, as imagens 360 e também as imagens complementares, né, tanto as plantas quanto as imagens planas, tá certo? Bom, e para áudio é o mesmo formato. No caso aqui a gente só pode carregar um áudio, porque
é o áudio de som ambiente. Então eu venho aqui, carrego o meu áudio aqui, na hora que eu salvar ele já vai estar também inserido no tour virtual. Então, na hora que ele terminar de fazer upload, e aí conforme eu vou navegando pelo tour virtual, ele vai tocando uma música, né, ou um som ambiente, para que tenha uma interação, digamos, uma imersão um pouco maior no tour virtual. Então se eu vier aqui, ele já vai estar aparecendo aqui um ícone novo também, ó, que é o som ambiente. No caso aqui vocês não conseguem, né, ouvir, né, mas o som está tocando, né, conforme eu vou navegando aqui pelo tour virtual. E eu posso habilitar e desabilitar ele. Então, esse foi o recurso de adicionar outros tipos de conteúdo ao tour virtual. Nos próximos vídeos eu vou mostrar outros novos recursos de como incluir esses conteúdos aqui dentro, né, do tour virtual, como hotspots e como navegação por planta, tá certo? Então, obrigado e até o próximo vídeo.